Pois é, Luares, todo mundo nessa expectativa, né? Ansioso aí para que cheguem mais doses. Ontem mesmo a gente noticiou aqui nos nossos jornais, cerca de 80 mil doses chegaram ontem à noite, já começaram a ser distribuídas aí para os municípios goianos. E a gente quer saber também a respeito da negociação, né? O Supremo Tribunal Federal autorizou a negociação aí entre municípios e governos com os próprios laboratórios, os fabricantes dessa vacina. O governador Ronaldo Caiado já falou que começou a fazer essa negociação e eu já pergunto para ele aqui. Bom dia, governador, boa tarde, né? Conta pra gente como que tá essa negociação e como que vai funcionar. Boa tarde mais uma vez. Boa tarde, olha aí, Luares, exatamente isso que você colocou. Tá todo mundo aí nessa ansiedade toda para cada vez buscar mais vacinas e podermos ampliar cada vez mais a vacinação no nosso país. O que nós estamos fazendo é cumprindo aquilo que o Supremo Tribunal Federal deliberou, autorizando com que os estados e municípios pudessem também fazer aquisições de vacinas, entrar em contato com os laboratórios que são produtores da vacina em todos os lugares do mundo, não é? E tentar buscar talvez um volume maior para o nosso país. Mas é importante, Luares, que seja muito bem detalhado à população que nos vê neste momento, que o estado que adquire ou o estado que produz, ele não pode concentrar aquilo no seu estado. Ele tem que ir para o Programa Nacional de Imunização. Então, se amanhã o estado de Goiás, o Mato Grosso ou o Paraná e todos os outros venham adquirir a vacina, essa vacina, ela é levada dentro de uma distribuição do Plano Nacional, de acordo com o percentual de habitantes daquele estado, pelo total de 220 milhões. Ou seja, Goiás recebe sempre 3,3% daquilo que é distribuído naquele momento. Então, o que o Supremo deu a nós foi a ampliação de todos os governadores poderem avançar na discussão do tema, buscar novos contatos, trazer o maior número de laboratórios que tenham interesse em produzir no Brasil e importar, exportar para o Brasil. E isto aí é fundamental para nós ampliarmos todas as pessoas que necessitam de tomar a vacina, sendo que o que chegou ontem, a Patrícia colocou, já vai chegar a 79 anos de idade. Esperamos que daí adiante nós cheguemos rapidamente aos 60 anos, porque aí nós já estaremos imunizando um grupo que é o mais comprometido e que tem as maiores consequências em decorrência do Covid-19. Ou seja, a Assembleia Legislativa, né, aprovou ontem uma verba no valor de 60 milhões de reais, que daria para adquirir cerca de 1 milhão de doses. Não significa que 1 milhão de doses virão para Goiás. Vai entrar no Plano Nacional de Imunização, assim como os outros governadores estão trabalhando ali com seus deputados também. É isso? Exatamente. É isso que nós não podemos jamais quebrar no Brasil, que chama a solidariedade, que eu chamo de solidariedade federativa, e que a Constituição brasileira determina, principalmente quando se trata de saúde pública, ou seja, é estendida a todos os 220 milhões de brasileiros. Você não pode priorizar um estado ou um município que seja mais rico em detrimento do outro estado que tem menor poder aquisitivo. Então, a saúde pública e a legislação que existe no Brasil há 57 anos é que todos nós temos que ombrear a mesma luta com um único objetivo: fazer com que todos os estados recebam, de acordo com o percentual de habitantes que tenham, a vacina para que todos possam ser tratados igualitariamente e não brasileiro de primeira classe e brasileiro de quinta categoria. É isso que nós não podemos admitir. O Luares tem uma pergunta do estúdio, pode fazer, Luares. Patrícia, a pergunta que eu faço é essa união de governadores tentando negociar direto com os laboratórios, em que poderia facilitar a compra ao invés do governo federal? Qual que seria a facilidade para essas compras? Olha, a possibilidade, Luares, é exatamente no sentido de você fazer mais contatos com as embaixadas e ampliar o contato que cada governador tem em todo esse cenário mundial, buscar empresários muitas vezes que têm nos seus estados e que têm também contato com esses laboratórios no exterior, enfim, fazer um agrupamento maior de pessoas, tá certo? No sentido de angariar aí uma resposta
em número de vacinas para a população brasileira. É este o objetivo, é um trabalho comunitário, é uma cooperação entre todos nós, não exclui-se também os prefeitos que queiram, mas tudo isso visando uma coisa só, fazer chegar o maior volume de vacinas ao Brasil, ou se não, fazemos com que o volume de insumos também chegue em maior percentual junto à Fiocruz, junto ao Butantan, e que eles possam produzir cada vez mais. Terça-feira mesmo, Luares, eu estarei em Brasília, na União Química, tá certo? Com o embaixador da Rússia, aonde nós estaremos reunidos, para ver realmente o que ele poderá ampliar ainda mais aquilo que ele se propõe a entregar 10 milhões de doses da Sputnik. Saber se isto poderia, tendo uma estrutura aqui no Distrito Federal capaz de produzir também, o que mais nós poderíamos conseguir com eles. A situação nossa, que nós já tivemos com o embaixador da China, mostrando também o potencial que é Goiás nas exportações para a China. Tudo isso, nós estamos neste momento cobrando também uma reciprocidade deles a nós, que realmente sustentamos, de um ponto de vista alimentar, um país que hoje tem quase que, pode-se dizer, o monopólio da produção da vacina da AstraZeneca e da Coronavac. Lores, tem mais uma pergunta do estúdio? Governador, é consenso entre o empresariado de que a economia só vai reaquecer, nós só vamos retomar a economia depois que tiver todo mundo vacinado, que a gente sair dessa onda de pandemia. Em vários estados já tem alguns movimentos de empresários querendo ajudar a financiar a compra de vacinas para agilizar essa imunização no Brasil. Aqui em Goiás, já tem essas conversas com empresários para também ajudar o poder público a comprar vacina? Aí amanhã mesmo eu terei mais uma reunião, eles já se dispuseram também a poder se colocar com esse mesmo objetivo, teremos uma reunião com eles amanhã, também são vários prefeitos que estão nessa mesma linha e com esse mesmo objetivo, enfim, o que existe é esse sentimento de solidariedade, Oloares, nesta hora, para que ampliemos todos os nossos contatos no sentido de trazer para o Brasil o maior volume de vacina. A área empresarial de Goiás, como também dos produtores rurais, todos estão envolvidos com este objetivo de ajudar a aquisição de vacinas aqui para o Brasil. Complementando, governador, mas o maior problema continua sendo a falta de vacina, a falta de insumos, porque tem empresários querendo ajudar com dinheiro, né? Só que o maior problema ainda é a falta da vacina. Bom, é lógico que esse tem sido o ponto, tem sido o gargalo, não é? Tem sido o fator limitante, porque você sabe que o Brasil mesmo já aprovou uma verba de 20 bilhões de reais para adquirir vacinas. Então, se você imaginar, tá certo, que uma vacina hoje gira em torno de 60 reais, você tendo lá já uma destinação orçamentária de 20 bilhões de reais, você imagina bem que daria para contemplar 10 vezes a população do país, não é? Mas lógico que você tem outros gastos também, como leitos de UTI, como outros medicamentos que você é obrigado a manter esses pacientes. Então, é lógico que esse volume é um volume expressivo e você nota que não é por falta de dotação orçamentária, é por falta, sim, de maior nível de contato, de buscar alternativa, ampliar uma demanda. Ao invés de termos apenas o Ministério da Saúde focando na aquisição de vacina, nós todos estamos neste momento usando tudo aquilo que nós conhecemos, o nosso prestígio, a nossa articulação, para tentar angariar maior volume de vacinas para o nosso Brasil. Governador, ontem na Assembleia, inclusive, alguns deputados discutiram a ampliação dessa verba, né? Não só de 60 milhões, mas até um valor de 120 milhões. O Estado tem condições para isso? Isso é uma verba extraordinária. Quando é verba extraordinária, você tem como exatamente recorrer também ao governo federal e buscar a parcela dos 20 bilhões de reais para que você reponha esta compra, já que ela foi para o Plano Nacional de Imunização. Ok, o Olares tem mais uma pergunta do estúdio, fica à vontade, Olares. Há alguns dias, governador, o senhor participou daquela reunião com prefeitos e representantes de várias autoridades e órgãos públicos aqui do estado de Goiás, pedindo o empenho dos prefeitos nesse momento, né, de conter a aglomeração até que a gente consiga vacinar um número maior de pessoas.
Teve resultado esse pedido? Os prefeitos estão colaborando? As aglomerações estão sendo reduzidas aí nos municípios, governador? Olá, Aris. Ontem mesmo eu estive com o prefeito de Goianira, reunido com vários prefeitos da região aqui, da região metropolitana de Goiânia. Logo a seguir eu fui para Luziânia, reuni com todos os prefeitos da região sul do entorno de Brasília. E o trabalho foi nesse sentido. O pedido que nós fizemos foi exatamente este. Nós estamos abrindo leitos de UTI a todo momento. Hoje mesmo nós estamos abrindo mais leito no HDT, na cidade de Porá agora, todo aparelhado já foi para abrir mais 10 leitos. Nós estamos abrindo mais 10 leitos também em Luziânia. Nos próximos dias, nós estamos fazendo um esforço concentrado para abrirmos o hospital de Uruaçu, onde nós teremos ali 60 leitos de UTIs. Mas você sabe o esforço que é atender a demanda que cada vez está mais crescente. Antes de vir para cá, eu estava exatamente solicitando da Secretaria de Saúde os dados atualizados. Nós não temos mais nenhum município em estado de alerta. Nós temos o estado todo hoje em estado crítico, tá certo? É uma realidade. Esse processo pode avançar ainda. Nós não estamos no platô da contaminação. Nós estamos ainda numa curva crescente de contaminado. É importante que a população se conscientize, nos ajudem, e nós não podemos provocar o colapso da saúde dos nossos hospitais. É isso que eu peço a todos. Não sejam egoístas. Pensem também amanhã na população, nos mais idosos, e tenham critério para poder usar máscara, fazer higienização das mãos e não ir para baladas, para festa, para barzinho. Eu quero lhe agradecer mais uma vez. Esses dias eu fiz pelo WhatsApp, quero fazer de público, tá certo? Ô, Luar, a sua coragem de colocar isso mesmo na sua rede social, enfrentar essas situações, eu quero lhe aplaudir de público, tá certo? Algumas pessoas tentando aí contrapor, e você firme na posição que nós temos que cuidar de vidas neste momento, e não é aceitável gesto egoísta de algum que acham que há poucos dias de uma vacinação podem levar várias pessoas a óbito. Tá certo, muito obrigada pelas informações, governador. O Luar está dado o recado, né? Mais que nunca a gente está perto de chegar aí a essa vacinação para a maioria das pessoas. A gente tem que esperar, tem que ter paciência, a gente torce para logo, logo tá todo mundo vacinado, né? Eu volto com você.